E aí, meus amigos aí do canal Wilson Souza, a satisfação tá mais uma vez, meus amigos, com vocês aqui. Dessa vez aqui eu vou mostrar para vocês uma propriedade top, viu? Para quem quer plantar, criar as margens da BR-585, Serra do Brejo, 19 km para Serrolândia, 90 para o Crato, meus amigos. Aqui dá sentido Crato, ó, para cá sentido Serrolândia e Araripina, certo? Serrinha topada, onde está vindo o desenvolvimento, né, do plantio de milho, safrinha, soja. Aqui são 45 hectares, essa propriedadezinha aqui, para você, já bem começada, para você fazer seu desenvolvimento aqui, né? Ela, não sei exatamente, meus amigos, aqui quantos metros, mas aproximadamente aqui dá uns 700 a 800 metros aqui de frente, certo? Aqui na frente da propriedade, de frente, na beira da BR. E ela desce pra cá, ó. Lugar onde tem vários poços, ó. Tem um poço aqui que é do governo, que acho que dá aqui de trás. Aproximadamente uns 100 mil litros por hora d'água. Isso, uns 100 mil litros. É um lugar bem chovedor, que nem todos sabem, né? A gente vem trazendo e mostrando pra vocês o desenvolvimento aqui dessa região, né? Uma região que foi descoberta assim pra plantio há pouco tempo, onde está aprovado o plantio de soja e milho, safrinha, né? Os quem acompanha meu trabalho aí tem visto, né? Já quero aqui em primeira mão agradecer a todos vocês pela força que sempre vem nos dando, né? Continue se inscrevendo, deixando aquele joinha topado de bom, maravilhoso, para que eu possa estar trazendo cada vez mais as novidades aqui do nosso Nordeste, certo? Aqui uma propriedadezinha no preço, essa daqui tá barato, né? Escriturada, documentozinho no jeito, meus amigos. O barreiro, segundo o proprietário, tá com 5 anos que não seca, né? Tem 5 anos que o barreirinho não seca. Eu já mostrei ele aqui para vocês. Barreirinho topado de bom, cisterna, casa com garagem. Bem legalzinho, meus amigos. Aqui é só alegria, né? Eu falo para vocês, sítio isto é uma maravilha. É de primeira. Aqui para quem quer começar uma fazendinha, um sítiozinho topado. Esse aqui é um, viu? Uns vaquinhas aqui, ó. E aqui a casa, ó. Pega garagem. Bem legal. Aqui ele fez um tanquezinho, ó. Para colocar água. Água. Água descia ali, ó. É o tipo boia, né? Enche o tanque, aí ia baixando e lá enchendo por conta. É um lugar que vem desenvolvendo, né? Que nem vocês sabem. É essa região. Para vários tipos de plantio. De soja, milho, mandioca. Topado de bom, viu? Aí, ó. Olha aqui, meus amigos. Aqui é o barreiro que eu sempre tenho falado pra vocês, ó. Tá com quantos anos que não sei qual, senhor? 5 anos que completou. que não E essa seca, água né? aí que vai chover muito, essa aí é agora de 4 meses para frente. Certo. Olha, meus amigos, aqui 5 anos que não secou, viu? Sim, tem três repartimentos, é? Três repartimentos. O repartimento é 3 filhos de arame. Só tem aí dois, sei que aqui é 2 filhos. Sei. Tudo é de três. Tem um Tem lá em três cima. repartimentos, né? Bem legal, meus Agora a amigos. lateral na estrada é 7 fios de arame, entre eu e esse vizinho é 8, 9, 10. Aqui, né? É, Entre esse vizinho aqui. e ele aí. 8, 9, Lá 10. atrás é 6 fios de arame liso, eu quero que vocês vão lá. Lá atrás, 6 fios de arame liso, é? Lá do outro lado, né? Fazer o turno de vocês lá. E Certo. quem vai comprar, vê tudo. Atrás naquela, no pé de macaúba. Olha a pista aí, vocês tinham uma pista coisa linda aqui, ó. É um terreno rico. Mesmo ali Aí, tem meus uma amigos. coisa d'água ali, ó. Ajeita essa caixa aí naqueles anos de geral. Aí o senhor ligava a caixa. A água ficou uns 4 anos aqui direto. Ei. Mata lá que eu fiz. Tem um registro, né? Ei. Do que vem do poço, né? É Aqui que do vem do outro lado. poço. Olha o poço. Mas fica dentro do terreno aqui? Fica dentro do meu terreno. Ei. O vizinho tem um e tem o meu aí dentro do meu terreno. Tá ali até lá? Certo, meus Se amigos. quiser, nós vamos. Ó. Vamos No para caso, o dentro. poço é aqui, vamos sim. O poço fica aqui. Aí, no caso, o barreiro secar, ele tem um registro ali da caixa que vem do poço, ó. Entendeu? Aí não falta água. Aí, meus amigos, maravilha, né? Terra tem 5 4 anos sem secar. Ficando
não estamos no período de chuva não, meus amigos. No período de inverno mesmo ele fica cheinho por aqui, ó. E enche, né? Estamos chegando no período de chuva. Você vê a maravilha. A gente vai aqui num tanque, onde tem um resisto, que vem água do poço, né? Que quando seca a água do barreiro, liga lá do poço, para não, aí não falta água. Ok, meus amigos, aqui é a divisa, ó. Certo, ela desce aqui, né? Aí pedi para eu fazer corredor aqui. Pronto. Ela desce aqui, ó, meus amigos, ó. A gente vai lá em cima mostrar a outra lá, viu? Você vê como é bem largo mesmo. Pega na a beira da BR. Caixa que vem pro banheiro, né? É. Ela vem ligada dali, né? É. Os pezinhos de banana, né? Aham. Uma maravilha. Não tem dizer dele, não. A pessoa boa, pelo menos. É? Tem um fogãozinho a lenha, ó. Olha a maravilha aqui, ó. Fogãozinho a lenha. Belezura. Certinho, ó. Aí fica à vontade aí, ó. Uhum, vamos beber um aguinho. Fica usando o pote aí, ó. Aqui é a sala, meus amigos, ó. Bem legal, viu? E aqui é a vista que você tem, ó. Que é a BR, ó. 585, ó. Tem tipo um. Aqui é uma garagem, ó. Aqui, meus amigos, é só chegar e alegria, viu? O precinho dá aquele jeito. É que eu mostrei pra vocês, ó. Quer dizer, a estrada tá mais da chuva, que aqui deu uma chuva aí que essa cisterna jogou muita água fora. Deu uma chuva boa aqui que assim foi bem uma hora. E assim, o banheirozinho. Lá dentro tá no pico, tá? Agora tá água cheia, né? O terreno é este, ó. A gente vai até lá no canto para mostrar para vocês, certo? A extensão do terreno aqui na beira da BR. Da PE. Terreno topado de bom, viu? Ele é 7 fios de arame. 7 fios, né? Aqui? Aí 7 fios de arame, meus amigos, aqui, viu? Tá quase no jeito para criar ovelha. Para gato tá bom. Para ovelha é só controlar mais o arame. Dá uma controlada, né? Aí, meu amigo, tá em boa condição. Propriedadezinha show, viu? 7 fios de arame aqui na, na beira, viu? Tá em boa condição. Da BR. Isso aí, né? É, aqui pega um repartimento. E aí a divisa? A divisa é aqui mesmo. Toda boa. Toda no arame liso, né? Toda no arame liso. A estaca aí, meu. Ó. Aqui foi o que botei. Aí pra botar a estaca faz isso aqui, ó. Fura, né? Sim. Não fura não. Enquanto bate bem a estaca e bate grampo. Ah, meus amigos. Todo no arame liso. Aí, ó. Quantos fios? Vai até essa cana aqui. 6 fios, né? De arame liso. É, 6 fios. Ah, é uma seca bem. Olha, meus amigos. Maravilha, ó. Depois dessa cana fixa que vê direito. Eu mandei até seu lado, ele passou o trator aqui. Toda no arame liso, viu, meus amigos? Certo? Olha, furadinho, ó. Lá em cima tem um rolo de tronco que a fazenda mandou botar lá, porque eles encostam aqui, né? É. Eu pedi uma ajuda a ele, ele já. Isso aí é uma maravilha, viu, ó. Essa daqui tá top, viu, meus amigos? Essa propriedadezinha aqui é show, viu?
Olha. Olha a maravilha. Aqui, ó, pra você. Aqui tá botado. Batura. Já quer passar por dentro. Aí pra botar, ó. Aí que quem fez isso aqui. A divisa, como eu falei, aqui, ó. Sei que toda de arame liso. As outras é de arame farpado mesmo, né, ó. Lá onde a gente tava, ó. Como eu falei pra você, a média. Aí, caso você interesse, a gente vai medir bem direitinho e explicar, né? O tamanho. Aí eu vou deixar tudo na descrição aí, ó. Fica lá naquele pé de árvore lá, ó. Certo? E dá uns 700 metros, de 600 a 700 de frente. Certo? Que nem eu falei pra vocês, que é um lugar que já tá aprovado, né? O plantio de milho, safrinha, soja. E graças a Deus vai dar tudo certo, né? Ó, você vê que é um mato bom de fazer, né? É, já é, não é mata, é roça, né? Porque aqui as terras boas, o mato cresce ligeiro. Ele sai assim com força, fechando, né? Olha a seca com 7 fios de arame. Essa aqui é essa daqui, ó, na beira da estrada. E essa que eu mostrei aqui a vocês, toda de arame liso, sem fio. Certo? Maravilha, viu? Maravilha. E o precinho chama mais atenção ainda, né? Uma propriedadezinha para você entrar dentro dela e realizar seu sonho, né? Que é 45 hectares. É que nem o precinho que a gente tá vendendo aí, 150 mil. Para vender rapidinho, né, meus amigos? Escrituradinha, toda no jeito, viu? Essa daqui tá uma maravilha. Na beira da BR, né? Da PR. PR 585. Bem legal, viu? Top, top, top. Vou dar um pouquinho de pés aqui na frente dela pra você ver, ó, como é fácil de fazer, certo? Ó, toda a capoeirinha baixa. E alguma moitinha assim alta, ó. Eu falei pra vocês, tem poço ali do governo. Ele tem um resistor ali. Quando seca o barreiro, né? Que o poço tá funcionando, não falta água. O poço ele joga mais de 100 mil litros por hora. E caso, como eu mostrei pra vocês, tem outras propriedades aqui vizinho, você não queira usar da água do poço do governo, você perfura o seu, porque aqui a água dá boa e rasa, né? Você vê as capoeirinhas tudo boa de fazer, ó. Maravilha. Passou o trator aí, jogou a cimento de capim. Se você quiser plantar capim ou mesmo milho, soja, mandioca, num, qualquer cultura. É uma maravilha, viu? Esse daqui tá top, top, meus amigos. E se gostar do nosso trabalho, meus amigos, dê aquela força na gente. É, não paga nada para se inscrever, né? Deixe seu joinha para que a gente atinja metas no YouTube. E ele possa estar indicar para a gente estar trazendo as maravilhas aqui do Nordeste para vocês. Aqui é um repartimento que ele fez, né? É, que nem ele falou que está doente, né? Diabetes e não aguenta mais trabalhar. É, tá querendo fugir do sítio por isso. Aqui é um repartimento. Ele plantou aqui de capim, ó. Essa região aqui. Que é um repartimento que reparte ela. Plantou de capim, mas veio a época que ele adoeceu. Aí não teve como cuidar, ó. Aí matou, mas é só passar a roçadeira que dá certo.